Galera, curte o nosso canal aí, Vida na Chácara é top. Eu vou mostrar hoje para vocês algo diferenciado que eu nunca tinha visto, hein? Foi a primeira vez que eu vi e eu vou compartilhar com vocês. Tem um besouro verde, besouro, né? Tem um besouro verde nesse pé de castanha, cortando o pé de castanha todinho. Ó, como é que estão as folhas? Cortando, cortando tudo. Mas o mais interessante é que quando ele vê a gente, ele se finge de morto. Verdadeiramente ele cai no chão como se tivesse morto. Nunca vi isso. Fica chovendo besouro cair no chão quando eles veem a gente, se fingindo de morto. Dá para acreditar num troço desse? Ali, ó. Olha. Ele tá andando ali, ó. Olha lá. Se ele perceber que eu vi eles, eles caem no chão e fica se fingindo de morto, ó. Vou puxar o galho para vocês verem. Calma aí. Tentar puxar aqui para filmar bem de perto. Não, achei um troço doido. Ó, aí, já caiu, ó. Aqui. Olha isso. Aí, como é que ele fica? Ó. Cara, nunca vi isso. Ali ele fica parado, ó. Ele tá vivo, mas se fingindo de morto, ó. Porque ele percebeu que eu tinha visto ele. É incrível um troço desse. Ó. Olha que doideira. Aí. Ó. Parece que tá morto. Mas não tá morto, não. Aí é só eu me afastar, ele começa a andar. É um troço incrível. E ele fica aqui por minutos e mais minutos, se fingindo de morto. Nunca vi uma coisa dessa. Tem um outro que caiu mais pra frente aqui, ó. Aqui. Ó. Já tá se levantando. Já tá indo embora. Deixa eu ver se eu consigo filmar um outro caindo pra vocês. Ó. Aí quer dizer, a gente acha que eles estão mortos. Ali, ó. Caiu outro, ó. Aqui. Aí, ó. Acabou de cair na minha mão, ó. Aí. Ó. Incrível, cara. Olha o outro aqui. Eles vão caindo, simplesmente fica chovendo o besouro. Ó. Tá tudo vivo. Só que se faz de morto, ó. Olha que troço incrível. Olha o outro aqui, ó. Ó, o daqui já tá se levantando. Aí. O daqui já tá indo embora. Nunca vi um troço desse. Incrível demais.